Silêncio, uma fábula. Dormem os cumes montanhosos, vales, penhascos e cavernas estão em silêncio. Alckmin. Escuta bem, Disse o demônio, pousando a mão em minha cabeça. a região de que falo é uma região austera na Líbia, às margens do rio Zaire, e não existe quietude ali, tampouco silêncio. As águas do rio exibem um insalubre matiz, cor de açafrão, e não correm na direção do mar, mas pulsam por toda a eternidade sob o olho vermelho do sol, com um movimento tumultuoso e convulso. Por milhas e milhas, em ambos os lados do leito lodoso do rio, estende-se um deserto pálido de nenúfares gigantescos. Eles suspiram uns para os outros naquela solidão e esticam na direção do céu seus pescoços longos e espectrais, e acenam, aquiescentes, suas cabeças perpétuas. E um indistinto murmúrio se eleva dentre eles como o rumor de água subterrânea, e eles suspiram uns para os outros. Mas há uma fronteira para seu reino, a fronteira da floresta escura, horrível, elevada. Ali, como as ondas em torno das hébridas, os arbustos se agitam incessantemente, mas vento algum sopra em todo o céu, e as árvores altas e primevas balançam eternamente de cá para lá, com um som poderoso de galhos despedaçados. E de seus distantes cimos, uma a uma, caem perpétuas gotas de orvalho. E junto às suas raízes jazem estranhas flores venenosas, contorcidas em sono inquieto. E no alto, com um ruído forte e crepitante, as nuvens cinzentas correm para sempre no rumo oeste, até despencar uma catarata pela muralha flamejante do horizonte. Mas não há vento algum no céu, e às margens do rio Zaire não há quietude nem silêncio. Era noite, e a chuva caiu, e caindo era chuva, mas tendo caído era sangue. E eu permanecia no palude, entre os altos nenúfares, e a chuva caiu sobre minha cabeça, e os nenúfares suspiravam uns para os outros na sonelidade de sua desolação. E de repente, a lua surgiu por entre uma tênue névoa espectral, e sua cor era escarlate. E meus olhos pousaram sobre uma imensa rocha cinzenta que havia à margem do rio, e que foi banhada pelo luar. E a rocha era cinzenta, espectral, alta, e a rocha era cinzenta. Em sua face de pedra havia sinais gravados, e eu caminhei entre o palude de nenúfares até me aproximar da margem, de modo a conseguir ler os sinais inscritos na pedra. Mas não pude decifrá-los, e já ia voltando ao palude quando a lua brilhou com um vermelho mais vivo, e me virei e olhei a rocha outra vez, e olhei os sinais, e os sinais diziam desolação. E ergui o rosto, e lá havia um homem sobre o cume da rocha, e ocultei-me entre os nenúfares, de modo a espreitar as ações do homem. E o homem era alto e imponente em sua forma, e estava envolto dos ombros aos pés na toga da antiga Roma. E os contornos de sua figura eram indistintos, mas suas feições eram as feições de uma deidade, pois o manto da noite, e da névoa, e da lua, e do orvalho haviam revelado as feições de seu rosto. E sua fronte era elevada e pensativa, e seu olhar perturbado de preocupação. E nos poucos vincos de suas faces li as fábulas de tristeza, fadiga, repúdio à humanidade e anseio pela solidão. E o homem sentou-se sobre a rocha, e apoiou a cabeça em sua mão e contemplou a desolação. Ele baixou os olhos
para os arbustos rasteiros e inquietos, e os ergueu para as árvores altas e primevas, e ergueu-os ainda mais para o céu crepitante e para a lua escarlate. E eu permaneci encolhido ao abrigo dos nenúfares e observei as ações do homem. E o homem tremia na solidão, mas a noite declinava e ele sentava sobre a rocha. E o homem desviou sua atenção do céu e contemplou o austero rio Zaire e suas espectrais águas amarelas e as legiões pálidas dos nenúfares. E o homem escutou os suspiros dos nenúfares e o murmúrio que se erguia de entre eles. E eu permaneci encolhido em meu esconderijo e observei as ações do homem. E o homem tremia na solidão, mas a noite declinava e ele se sentava sobre a rocha. Então, amaldiçoei os elementos com a maldição da comoção, e uma apavorante tempestade se formou no céu, onde, antes, vento algum soprava. E o céu ficou lívido com a violência da tempestade, e as pancadas de chuva se abateram sobre a cabeça do homem, e houve cheias no rio, e o rio tornou-se um tormento espumoso, e os nenúfares guincharam em seus leitos, e a floresta foi destroçada pelo vento, e o trovão reverberou, e o raio caiu, e a rocha sacudiu em suas fundações. E eu permaneci encolhido em meu esconderijo e observei as ações do homem. E o homem tremia na solidão, mas a noite declinava e ele se sentava sobre a rocha. Então, tomei-me de fúria e amaldiçoei com a maldição do silêncio o rio e os nenúfares, e o vento, e a floresta, e o céu, e o trovão, e os suspiros dos nenúfares. E foram amaldiçoados e acalmaram-se. E a lua cessou de cambalear em seu trajeto celestial, e o trovão morreu, e o relâmpago não mais brilhou, e as nuvens pairaram imóveis, e as águas baixaram ao seu nível e aí permaneceram, e as árvores pararam de balançar, e os nenúfares não mais suspiraram, e o murmúrio entre eles não mais se fez ouvir, tampouco o menor vestígio de som em todo o deserto vasto e ilimitado. E eu contemplei os sinais na rocha, e os sinais haviam mudado. Os sinais eram silêncio. E meus olhos pousaram no semblante do homem, e seu semblante estava lívido de terror, e apressadamente ergueu a cabeça da mão onde ela se apoiava, e se pôs de pé sobre o rochedo e escutou, mas nenhuma voz se ouviu por todo o deserto vasto e ilimitado, e os sinais na rocha diziam silêncio, e o homem estremeceu convulsivamente e virou o rosto e fugiu para longe, de modo que não mais o avistei. Ora, há belas narrativas nos livros dos magos, nos livros encadernados em ferro, os melancólicos livros dos magos. Neles, afirmo, há gloriosas histórias do céu e da terra e do poderoso oceano, e dos gênios que governaram o oceano e a terra e o céu elevado. Muito saber havia também nos ditos que foram proferidos pelas sibilas, e coisas muito sagradas foram escutadas em tempos antigos pelas folhas estioladas que tremiam nos arredores de Dodona. Mas, tão certo quanto vive Alá, essa fábula que o demônio me contou quando sentávamos lado a lado à sombra da tumba, considero-a a mais maravilhosa de todas. E quando o demônio encerrava sua história, ele caiu de costas no buraco da tumba e riu. E eu fui incapaz de rir junto com o demônio. E ele me amaldiçoou porque fui incapaz de rir. E o lince, que habita a tumba por toda a eternidade, saiu dali e deitou-se junto aos pés do demônio e o fitou fixamente no rosto.